Um acidente na BR-060 tumultuou o trânsito no local. A frente do carro ficou completamente destruída. O impacto foi tão forte que o veículo parou no canteiro central da BR-060. A pista precisou ser interditada para que o helicóptero da Polícia Rodoviária Federal pudesse pousar. O SAMU também foi chamado para prestar os primeiros socorros. A mulher de 56 anos que dirigia o carro teria sido fechada por um ônibus e acabou perdendo o controle. Ela estava sozinha, foi levada consciente para o hospital e não precisou ser transportada de helicóptero.